O Brasil é obrigado a seguir a OMS? Sob o ponto de vista jurídico, não. Mas sob o ponto de vista de efetividade, claro que sim. Os defensores de kit Covid, os promotores de aglomeração, desses que não usam máscaras e negam acordos de vacina, alegam que o Brasil é soberano e que não é obrigado a seguir as recomendações da OMS no controle da pandemia. Pela Constituição, eles estão certíssimos. Mas eu gostaria de fazer algumas perguntas para essas pessoas. Cite, por exemplo, 10 países que tenham controlado bem a pandemia. Pode ser de direita, como Israel, de esquerda, como a China, rico, como a Nova Zelândia, ou pobre, como o Vietnã. O que eles fizeram para ter sucesso? Seguiram as recomendações da OMS de rastreamento, distanciamento, isolamento, higienização e vacinação. Os que não seguiram, como Brasil, Índia e México, foram aqueles que resolveram abandonar quase que por completo essas recomendações, apostando em soluções mágicas como tratamento precoce ou medonhas como a imunidade de rebanho. Somos ou não somos, portanto, obrigados a seguir a OMS? Claro que somos. Aliás, a ignorância achar que a OMS é um órgão desconectado, isolado, arbitrário, que manda e desmanda orientações seguindo sua própria cúpula. As recomendações da OMS são as mesmas dos maiores órgãos internacionais de saúde do planeta. CDC americano, FDA americano, CDC europeu, NHS britânico, NH americano, Anvisa brasileira, Organização Pan-Americana de Saúde. Todos eles são uníssonos nas recomendações de resolução e nas constatações de que tratamento precoce não existe e que imunidade de rebanho é estratégia lunática. Portanto, sim. Somos obrigados a seguir a OMS, porque somos obrigados a seguir o que ela e todos os outros maiores órgãos de saúde do planeta apontam. Para os que acham que não, cabe a pergunta: o Brasil segue quem? Quem é a nossa bússola? Considerando o nosso número de vítimas, já passou mais do que da hora, e muito, de entender que ela precisa ser trocada. Se quiser se manter informado, se inscreve aqui no nosso canal, ative a notificação e não perca o próximo episódio de Ciência, etc. aqui no Jornal Jangadeiro.